という方でしょうか。で、最初の質問は、Entre Kamen Rider、Super Sentai、Ultra Man、僕の先生、萩原さんは、仮面ライダー、戦隊シリーズ、ウルトラマン、この3つだったら、どれが一番好きですか？全部好きです。あ、私たちです。Os mais famosos do Japão. Então,
たお話とかあったんですか？またみんなで一緒に何かやりましたか？ガイドマンとしてはこの10年ぐらいイベントに社員会に呼ばれたりすることがあるんですけども、ある時大体イエローだった方と大体ピンクが呼ばれました。それで会場に行ったらフロアの方々が私に大体イエローは今日は来てないんですかって何人もの人に聞かれたんですけども、その時大体イエローは隣にいたんですね。Durante as 10 anos mesmo depois do Dynamite, eles fizeram uma sessão de autógrafos, um meet and greet com um evento, né? E foram todos que se reuniram nesse evento. Aí, quando ela estava com o Dynamite Yellow, passeando pelo evento, houve muitas informações, né, de fãs falando: pô, cadê o Dynamite Yellow? Cadê o Dynamite Yellow homem, né? Para, por que ele não veio hoje, né, o Daniel? Sendo que ele estava logo ao lado dela, porque ele parece que engordou tanto que os fãs não reconheceram. Né? Então tem essa história. Muito legal. E falando do
luta é, o Dyna Blanky, ele é, faz muito sucesso no Brasil? Como eu continuo, eu mantenho laços estreitos com o Haruta, da próxima vez chame ele junto comigo. Ele ficou muito famoso por causa do mangá ali do Jasper, né? Pra gente levar a no Jasper do KGB, todo mundo me engana pra você. デビルマンの他に永井豪先生の作品はご存知ですか？小さい時クイティハリーにやりたかったです。今度やらクリアンセオキリアセラキューチームいいな。あと音また戦隊シリーズという作品にこう出るっていうのはどのような感じでしたか？ちょっとお休みしたどころか、もう23、4歳から20年くらい、ずっと子供3人を育てていて、田舎にこもっていて、昔私のことを好きでテレビで見ていたプロデューサーが多くてな、na verdade, você foi muito gentil em dizer que foi uma pausa, porque eu fiquei quase 20 anos sem fazer nada, fiquei escondida no interior, criando os meus três filhos, né? Então, depois de tanto tempo, o produtor do Kyoryuja, que me assistia quando ele ainda era criança, ter me chamado para participar de uma série foi uma surpresa que eu não esperava.長い時を経て恐竜館に行った時
ったのに、一人一人深があるんですよ。そのくらい違いました。Primeiro de tudo, a computação gráfica mudou quando, quando ela era jovem, o sonho dela era ser uma atriz. Só que as explosões aconteciam com gasolina de verdade. Então, ela passava todos os dias com algum tipo de machucado, sangrando pela pele, né, o cabelo queimado, né, que não tem nada a ver com o negócio de ser atriz. Depois de passar por tanto tempo, né, dentro do ônibus que carrega os atores, tem um, por exemplo, um banheiro agora. Antes não tinha banheiro. Quando você vai se trocar, o vestiário é individual, antes era tudo compartilhado. Quando você vai comer, né, as refeições, você tem um menu para escolher, não é um fixo. Então isso tudo mudou.
para dizer se um é mais correto do que o outro. それについてちょっとあらすじというかお話っていうのはできますか？
昔、やっぱり僕が暮らしてやった埼玉県のあるロッターが、ものすごいお金持ちのロッターが作った作品なんですけれども、鬼退治の話で、鬼を封印することができるカラス天狗、わかりますか？カラス天狗の話で、地雷での主人さんもカラス天狗の一人、私もカラス天狗の一人という設定です。Essa série, né, na verdade, ela foi idealizada por um baita de um milionário que mora em Saitama. Saitama é uma província japonesa que é conhecida pelas gravações de Tokusatsu, né, que é onde tem as pedreiras da Toei. Foi idealizado por este milionário que quis fazer a própria série e que chamou tanto o Tsui do Jiraiya como ela para participar do elenco. E a história consiste em Onis. Vocês sabem o que são Onis? São demônios japoneses, né? Os Onis, demônios do budismo, que atacam e eles, no papel de Tengus, Tengu. É uma criatura do folclore japonês. Exatamente, é o Jiraiya. E que no papel de Tengu teriam que enfrentar os Onis. Já tem treino, se vocês quiserem, vocês podem procurar no YouTube que tem treino da série, da Comitiva Sui, tem essa novo, parece que é bem legal, gostei bastante. Vamos abrir para o Brasil, porque ontem a gente abriu bem em cima, as perguntas, tinha bastante perguntas e a gente já saiu bem. A gente pode abrir um pouquinho antes, falta 20 minutos para terminar, acho que dá para tomar umas brincadeiras. Vamos em 20 minutos. 観客のご質問にお答えいただけますか？大丈夫？Thank you.
Na verdade, foi o encerramento da Irmã, ela de fato cantou. Aí eu perguntei se ela pode cantar a abertura da Irmã do Flash, não, né? Ela disse que consegue cantar. Consegue cantar? Você sabe cantar? Então vem.何日くらいセットに入って何日くらい岩場なので撮影するのか休暇はどれくらいやったので大体
来週のスケジュールを教えていただければ。今は現在は全然違うと思いますけれども、昔はまず CG がなかったのと声も後から出てたんですね。で、爆発物を使うのにガソリンを使うので都会ではできません。撮影所から1時間から2時間かけて毎日朝の6時ぐらいに撮影所に行って、自宅をして7時ぐらいに出発をして、2時間ぐらいかけて埼玉の山奥とかに行ってドンパチドンパチやって、で当然帰れないんですよ。イラストを今回描いてきて、ぜひプレゼントしたいということですね。
子供が幼稚園、小学校に変わるたびに担任の先生に、ママはピンクだったんですね、子供の時に見てましたって言われていました。それで toda vez que, que os filhos dela, né, mudavam de professor ou entravam numa escolinha nova, os professores falavam: ah, a sua mãe era a Daina Pink, não é? Então, de tanto que ela ficava ouvindo isso, né, os filhos também adoram o universo Tokusatsu, que era inevitável que ela sentisse alguma vontade de atuar de novo durante esses 20 anos. Principalmente o Kakurenja e o Koryuja. Tá bom.